Fala, meu povo, bom dia. Eu sou Jefferson Lima do canal Simbora Passear PE e vamos continuar nosso passeio aqui por Jaboatão dos Guararapes. Hoje eu vou mostrar para vocês as praias, a parte do litoral de Jaboatão. Não sei se eu vou conseguir mostrar com a imagem boa porque o dia tá bem nublado, inclusive tá chovendo agora. E toda vez que eu digo que eu vou gravar, aparece uma coisa: pode estar o sol que for. Aparece uma nuvenzinha ali e já começa a chover. É incrível. Mas vamos ver o que é que vai acontecer aqui nesse dia. Eu vou começar pela primeira praia de Jaboatão e a gente vai seguindo em direção até a última lá, que faz divisa com já o Cabo de Santo Agostinho, né? Para quem ainda não assistiu aí os dois vídeos de Jaboatão que já tem aqui no canal, o primeiro vídeo eu mostrei a parte histórica, né? O Monte do Guarará, Monte dos Guararapes. Mostrei a igreja lá, a igreja não, a colônia dos padres salesianos. Mostrei o centro de Jaboatão, uma opção de restaurante. Mostrei uma opção de lazer também e evento, né? Para quem procura um espaço para fazer seu evento, é um lugar muito bonito na barragem Duas Unas. O segundo vídeo eu mostrei outras opções de locais para você conhecer em Jaboatão: a cervejaria, o centro de prazeres, o shopping Guararapes. Uma opção de lazer que é o Arena Clube 56, que fica lá na Muribeca, que é muito massa o espaço, muito bonito. E também a doceria Ivi Andrade, que fica lá em Candeias. Então foi muito massa esses vídeos, né? Espero que vocês tenham gostado. Para quem está me assistindo aqui de Recife, que é da região, conta aí de qual bairro você é, né? Coloca aqui no comentário de onde é que você está assistindo, qual bairro, é de Dois Unidos, é de Areias, é de... Zona Norte lá do Recife, Zona Sul. Conta aí pra mim o que é, de onde vocês estão me assistindo, pra eu saber mais ou menos de onde são os inscritos aqui do canal, né? Espero que vocês estejam gostando. O projeto é esse. A gente vai mostrar o litoral sul agora de Pernambuco e começamos por Jaboatão dos Guararapes. Então vamos embora agora continuar nosso passeio. Se inscreve aí no canal, deixa seu like, comenta e compartilha esse vídeo aí para quem você quer mostrar Jaboatão dos Guararapes, beleza? Vamos embora. Deixa eu dizer a vocês que quando eu vou gravar em alguma cidade, eu geralmente faço uma pesquisa, né? Pesquiso locais históricos, pesquiso opções para conhecer de locais que poucos explorados, né? Para conhecer, opção de hospedagem, opção de várias coisas para mostrar no vídeo. E aqui em Jaboatão eu senti uma certa dificuldade em parcerias com opção de hospedagem, né? Em outras cidades eu consegui parceria com a opção de hospedagem para mostrar para vocês, mas aqui em Jaboatão tem alguns hotéis e pousadas, mas dos que eu entrei em contato com vários, mas alguns não nem sequer responderam, e outros que responderam não quiseram fazer nenhum tipo de parceria. Então foi uma certa dificuldade para gente aí tentar mostrar para vocês uma opção de hospedagem aqui em Jaboatão, mas como não consegui fechar nenhum tipo de parceria, a gente não vai ter essa opção aqui no vídeo, tá? Então, para quem quiser pesquisar aí, é só entrar no Google ou nos sites de hospedagem, né? O Booking, o Hotéis.com, o Decolar.com e outros aí. Pesquisar hotéis e pousadas em Jaboatão dos Guararapes. Geralmente, as pousadas e hotéis se concentram mais na região ali do bairro de Piedade. Né, tem várias opções em Piedade e também tem algumas opções em Barra de Jangada. Inclusive tem alguns flats por Barra de Jangada que a vista é maravilhosa, né? Ali para o Paiva, Cabo de Santo Agostinho. Então vocês podem pesquisar aí as opções. Nesse vídeo eu não vou mostrar nenhum tipo de opção de hospedagem aqui em Jaboatão. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi.
volta como no te fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás, y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Galera, chegamos em um dos pontos aqui, que é a Igrejinha de Piedade. É a primeira praia aqui de Jaboatão dos Guararapes. E esse ponto aqui, ele serve de referência de locais aonde não se deve tomar banho de mar. Eu vou explicar para vocês por quê. Olha a nuvem pesadona que tá passando, né? Espero que passe mesmo, que eu vou daqui a pouco eu vou mostrar para vocês uma opção de passeio que tem aqui. E essa aqui, ó, é a Igrejinha de Piedade, né? É, estamos na Praia de Piedade, a gente tem guarda municipal ali. Eu vi alguns policiais, tem bombeiro aqui também, ó. Deixa eu explicar para vocês o que é que acontece. Essa praia aqui é um dos locais de ponto de referência, né? Essa igrejinha aqui é o ponto de referência de locais onde não se deve tomar banho de mar. Aqui já tem uma placa de tubarão, ó, e os bombeiros já aqui de guarda para tirar qualquer pessoa que tentar tomar banho de mar. A Praia de Piedade, ela é a primeira praia aqui de Jaboatão, logo após a Praia de Boa Viagem em Recife. O que aconteceu aqui? Semana passada não, no início do mês, aconteceram dois ataques de tubarões aqui nessa praia. Isso porque essa área aqui, passa um canal de mais ou menos 8 metros de profundidade após os arrecifes. E na maré alta, quando a maré sobe aqui, os tubarões vêm desse canal, né, dessa parte mais profunda, para a área mais rasa. E aí, o que acontece? Estamos em período de reprodução de tartaruga. E essa área aqui, ó, essa parte de areia e outras praias aqui da região metropolitana, são pontos de desovas de tartaruga. E a tartaruga é um dos principais alimentos do tubarão, né? Sem contar também a outra parte, que é do Porto de Suape. Quando foi feito o Porto de Suape lá em Cabo de Santo Agostinho, alguns estuários, que é o berçário natural dos tubarões, foram retirados, né? Foram aterrados, construídos por conta do Porto de Suape. E muitos desses tubarões ficam nessa região aqui, né? Essa praia aqui não é própria para banho, né? Por conta dessa questão dos tubarões, inclusive na maré alta. Mas mesmo assim ainda tem gente que se arrisca a tomar banho aqui. Então fica aí essa dica para vocês. Olha, justamente o que eu estava mostrando para vocês, falando para vocês, que referente ao canal que passa por aqui, né? Aqui, se você observar, ó, nessa mediação aqui, você consegue ver uma diferença na água. É justamente esse canal, né, por onde vem os tubarões aqui, para essa área aqui. E é o que eu estava falando para vocês. Isso aqui essa igrejinha aqui, de Piedade, é o ponto de referência para não tomar banho nessa região, tá? É muito sujeito a ataque de tubarões, até porque, como aconteceu ataques recentes, os tubarões que fizeram esse ataque, eles costumam ficar um tempo nesse mesmo local. Então, ó, essa área aqui, se você observar, dá para ver nitidamente um canal que vai até ali para dentro. É justamente essa abertura que tem aqui na Praia de Piedade que faz com que os tubarões entrem na parte mais rasa e fique sujeito aí a ataque de tubarões. Então fica o alerta aí para os espertos, né? Porque tem gente ainda que vem tomar banho, viu? Mesmo com toda essa segurança aqui, ó, vários bombeiros. Tem um pessoal aqui, os bombeiros dessa
que depois que aconteceu esses ataques já existia esse ponto aqui de apoio, só que foi mais reforçado ainda os bombeiros aqui nessa área, né, em conjunto aí com a prefeitura e o governo do estado. E aí tem toda essa sinalização aqui. Eles, se qualquer pessoa que tentar entrar na água aqui na Praia de Piedade, vai ser rebocado, viu? Já fica aí o aviso, né? Qualquer espertinho aí que quiser tomar banho, não vai se arriscar, né? Ó, cara, é nítido o canal que aparece aqui. Então, fica aí a dica para vocês, tá? A Igrejinha de Piedade, que fica aqui, o ponto do posto dos bombeiros, né, que fica aqui também, e essa área aqui, ó. Olha, deixa eu mostrar aqui para vocês que, como existe essa proibição aqui para tomar banho de mar, justamente pela segurança, né, da sua vida, os comerciantes aqui da região tiveram essa ideia bacana, ó. Já coloca a piscina aqui para vocês tomarem banho, trazer as crianças, tomar banho. Água doce, né, minha gente? Ó, tem várias piscinas, eles colocam em cada barraquinha dessa, eles colocam uma piscina, ó, igual aquela dali, tá vendo? Para você tomar banho aí em segurança aqui na Praia de Piedade. Então já fica aqui a dica, viu? Igrejinha de Piedade, não toma banho no mar. Mas se quiser vir para cá curtir, ó, tem piscina aqui nessa área dos comerciantes. Saindo aqui agora da Igrejinha de Piedade, né? Mostrei aí para vocês o ponto de referência aqui de local onde não se deve tomar banho. Vamos seguir agora para outra praia de Jaboatão dos Guararapes, que esse local aí, de acordo com as informações que eu peguei com os bombeiros aqui, é um local mais tranquilo para banho, não tem incidência de tubarão. Estou falando aí da praia de Candeias. Candeias é uma praia diferente de Piedade, porque ela não é mar aberto, igual aqui, né? Igual a praia de Piedade. A praia de Candeias, existe um grande coral, né, um arrecife de corais, mais ou menos de 5 quilômetros, que faz a costa ali da Praia de Candeias. E aí protege na maré baixa de passar tubarões. Logicamente que na maré alta pode ser sim que passe algum tubarão para essa região. Mas na maré baixa não tem como, porque o arrecife de coral de Candeias, ele é muito, muito grande, né? Então é uma das opções. Eu vou mostrar para vocês agora esse local lá, que vai servir como ponto de apoio de saída para o nosso passeio que nós vamos fazer lá, tá? Estamos agora aqui na Avenida Presidente Castelo Branco, né, já no bairro aqui de Candeias. Já estamos chegando aí no nosso primeiro ponto de apoio aqui da Praia de Candeias. Chegamos aqui agora, ó, no nosso primeiro ponto de apoio, que vai ficar aqui na Praia de Candeias, que é o Sup Bar Candeias Beach. Vou mostrar um pouquinho para vocês. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. Pessoal, para quem não conhece ainda o Sup Bar, o Sup Bar Candeias Beach fica aqui na Praia de Candeias e é uma das opções aí para você ficar aqui como ponto de apoio, né? A melhor área para, acredito, para tomar banho também seja aqui nessa parte, quando a maré tá baixinha. Então vale aí a pena conhecer, e fica a dica para vocês aqui, tá?
E vamos agora fazer o nosso passeio de veleiro com o veleiro Itacaré. Se liga aí. All I do is wish that I could change myself. I wish that I could change my life. Wait around and hate myself. Oh, I hate the way. Galera, vamos sair agora aqui no passeio em Candeias. Para quem não conhece ainda, eu vou mostrar para vocês as piscinas naturais que tem aqui em Jaboatão dos Guararapes, na Praia de Candeias. E esse passeio nós vamos fazer com o veleiro Itacaré. Para quem quiser fazer o passeio, o ponto de saída melhor aqui para pegar o veleiro, o barco, é aqui, ó, do Sup Bar, que fica aqui em Candeias. E do ladinho aqui, ó, é a marina onde fica guardado o barco. E a gente vai fazer esse passeio agora aqui em Candeias. Tá um pouquinho nublado ainda, ó, se vocês verem aqui, ó. Mas vamos lá, vamos embora, torcendo que o sol continue aí para vocês conhecerem essa beleza aqui na praia de Jaboatão dos Guararapes, Candeias. Vamos embora. Come into my bedroom, honey. What I got will make you spend money all night long. Girl, I got a question for you. Can I get an answer? Yeah, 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 yeah. Girl, I got a question for you. Can I get an answer? Yeah, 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 yeah. Feel like I did too much. Feel like I did too much. Let's get naughty. Mommy, naughty. I need to give it all. I tried to leave, but I can't. I don't know why you're the one. Turn me out of my mind. Fala aí, Lili, você que é conterrânea aqui de Candeias, fala aí esse passeio. Candeias é bom demais, todo mundo tem que conhecer. Rapaz, dá pra acreditar, aqui em Candeias Beach. Olha, pra você que ainda não conhece as piscinas naturais aqui de Candeias, eu vou mostrar agora pra vocês. Se liga aí. Que água quentinha. Rapaz. Ó. Aê. Aê. Rapaz. Simbora passear. Simbora. Rapaz, que coisa boa aqui em Candeias, viu? Vale muito a pena você fazer o passeio e conhecer aqui as piscinas naturais. Agora me conta aí, tu sabia disso aqui? Meu povo, dá pra acreditar. Esse local lindo aqui em Candeias, Jaboatão dos Guararapes. Ó, o veleiro Itacaré aqui. Para quem quiser marcar o passeio custa R$50, tá? Se você quiser aprender também a velejar, a aula, são 5 aulas, cada aula é R$100. Então vou deixar aqui o contato para vocês, de Diego, né? Vocês entrem em contato pelo WhatsApp, entrem em contato também pelo Instagram, tá? O arroba veleiro Itacaré. E aí vocês podem entrar em contato, marcar o passeio, agendar seu passeio para conhecer essa beleza bem pertinho de casa, né? Para quem mora aqui na região metropolitana do Recife, isso aqui fica nas piscinas naturais de Candeias, tá? Então fica aí a dica para vocês, essa opção de passeio aqui em Jaboatão dos Guararapes. Hoje eu olhei para você e vi a beça, o gozo, a ginga, a luz, o som, a festa. Repare em corte de cena, ponta, planta, mesa. Recorte inteiro de um amor completo. Só falta pelo menos um passo torto em cena. Não vou dormir, já vi, tô nessa. Eu já deitei no teu sorriso, só você não sabe. Te chamei pro risco, então fica à vontade.
Solta esse seu muro e põe os pés nessa viagem. Eu já deitei no teu sorriso, só você não sabe. Te chamei pro risco, então fica à vontade. Vivo em tela viva, tela de cara e coragem. Solta esse seu muro e põe os pés nessa viagem. Meu sonho feliz era chegar e já cair no mar. E aí, gostaram do passeio de Candeias? Foi muito massa. Muito massa! Muito massa, foi não? Trocamos agora de roupa, a Mônica chegou. Cheguei! E agora a gente vai seguir nosso passeio aqui por Jaboatão dos Guararapes. Eu vou mostrar agora a terceira praia aqui de Jaboatão, tá? Barra de Jangada. Mas antes, vamos passar ali num local bem curioso que fica aqui pertinho. Chegamos aqui em um dos pontos mais curiosos de Jaboatão, que é a Rua da Árvore, né, Lili? É! Lili aqui, ó, que conhece a história, né, Lili? Conta aí como é. Um pouquinho só, né, da história. É, ao redor dessa árvore, assim, há muito tempo tentaram tirar essa árvore e não conseguiram porque os moradores resolveram preservá-la, né? Aí, o que é que acontece? Quando veio o caçamento, eles preservaram a árvore e no final do ano... Eles fazem a cantata natalina aqui com as crianças das escolas da municipais. Escola, né? É. E aí fica um negócio bem bacana, porque a. Virou um ponto de evento. Virou, né? Um ponto de evento, né? É. Em algumas vezes do ano, a prefeitura faz alguns eventos aqui ao redor da árvore. E no Natal é o momento que ela fica mais bonita, né? Porque. Fica bem decorado, a rua fica bem bonita, bem iluminada. Olha, já e acontece a cantata, que é assim, o auge do ano ao redor da árvore. Pronto, aí já fica aí como opção para você que vai vir aqui para Jaboatão no Natal, né? Principalmente no Natal, que é o período mais bonito aqui que fica, né? Fica bem decorado. Então fica aí, ó, essa curiosidade aqui, a Rua da Árvore em Jaboatão. Francisco Pessoa. Chegamos aqui agora na terceira praia de Jaboatão dos Guararapes, que é a praia de Barra de Jangada. Ela fica aqui logo depois de Candeias e fica aqui, daqui a gente já consegue ver a praia ali, a Ilha do Amor, né, que fica já no Cabo de Santo Agostinho. Então vou mostrar para vocês aqui um pouquinho dessa praia, que é Barra de Jangada. Galera, aqui na praia de Barra de Jangada, a gente consegue ver já ali, ó, o início da praia do Paiva, né? Aqui é conhecido como Ilha do Amor. Essa parte aqui é uma foz de rio, né? Então tem um canal ali que fica profundo, tá ali no meio. Inclusive já houve afogamentos aqui também, mas é uma praia mais tranquila também para banho. Aqui não tem muito perigo para tubarão também não, tá? A gente vê ali as crianças, ó, tomando banho. É super tranquilo porque essa área aqui tem vários bancos de areia. Com a maré baixa, essa área aqui se forma um banco de areia. E aí a gente consegue ficar tranquilamente aqui, a água bem calminha, bem tranquilo. Aqui tem estrutura também, ó, de barraca, tá vendo? Tem essa parte ali que tem um restaurante, que eu acho que deve ser os donos daqui dessa barraca. Ali eu vi também piscina. Ó, se você observar, igual ali na praia de Piedade, a gente viu muita mesinha com piscina agora, assim, tá vendo? Pra quem não tem interesse de entrar na água, não quer se arriscar, aí tem essa parte aqui com piscina. A parte com piscina aqui, ó. A mesinha com piscina. Bem tranquilo, né, minha gente? Então, assim, fica o ponto de referência é a estátua de Iemanjá aqui, ó. E ali é o Bar Orla do Paraíso, se eu não me engano, o nome do restaurante. Tem música ao vivo também.
Mas a gente vai seguir aqui nosso passeio, que nós vamos almoçar agora. Levar vocês para conhecer um local, né, amor? Onde vamos almoçar. Agora. Nós vamos almoçar em uma das marinas que fica super aqui em Barra de Jangada. Top. Super top, pessoal. Então vamos embora aí. Já fica como dica também essa praia aqui, né, Barra de Jangada, para você vir conhecer, beleza? Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Aqui o cardápio do restaurante Rota do Mar, né, que fica aqui na Marina em Barra de Jangada. Ó, os preços aqui de petiscos, né, quem quiser olhar direitinho só é parar o vídeo, tá? Aqui refeições para 3 pessoas. Tem moqueca, tem peixe, várias opções, né, para você. Aqui também, ó, refeições para 2 pessoas, preço de cerveja, porções, bebidas aqui, ó, whisky, drinks, sobremesa também. E esse é o cardápio aqui do Rota do Mar, tá? Olha esse prato, que delícia. Gente, a gente pediu a moqueca, moqueca mista, não foi? Moqueca mista com peixe e camarão. É para 3 pessoas. O preço foi 139, foi? Deixa a Mônica dar uma olhada aqui. Refeição, moqueca mista. 119,90 para 3 pessoas. Olha aí a quantidade, bem servida, né? E olha, borbulhando. Olha, para quem está procurando outra opção de marina, né? A gente estava aqui nessa que é Rota do Mar, que é restaurante. Essa daqui já é diferente. Essa aqui tem piscina, né, amigo? Sim, piscina. Pronto, eu vou mostrar aqui para vocês. Vou mostrar aqui para vocês essa opção. É, essa outra marina aqui fica também do lado da outra, né? Que é o restaurante Rota do Mar. A diferença desse para o outro é que esse daqui é uma área mais para lazer, sabe? Tem um restaurante e tem também a parte da piscina. Sinto saudade. Olha que legal. Daqui a gente consegue ver aqui a ponte, ó, que liga Jaboatão a Cabo de Santo Agostinho, né? A Rota dos Coqueiros, que vai lá para as praias do Paiva, Praia de Pedra do Xarel, Itapuama, Gaibu. Isso aí eu vou mostrar para vocês no próximo destino de gravação, que é Cabo de Santo Agostinho. Olha que espaço massa esse aqui também, né? Com piscina. Eu me informei ali, não tem consumação. Não tem pagamento de entrada, tá? É consumação mínima de R$100. Aí pode utilizar aqui a piscina tranquila para quem tem criança, ó. Fica bem pertinho, tá vendo? Aqui já é a Foz do Rio também, né? Que sai ali em Barra de Jangada.
que eu mostrei pra vocês. E tem várias opções de marina aqui, tá? Vou colocar essa daqui também no vídeo, porque essa daqui tem piscina. É diferente da que a gente tá lá, que é o restaurante, e não tem piscina. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Meu povo, a gente finaliza aqui agora na ponte, né, que liga Jaboatão e Cabo de Santo Agostinho. Aqui é a Ponte do Paiva, conhecida como Ponte do Paiva. E aqui a gente finaliza esse vídeo, né, nosso passeio por Jaboatão dos Guararapes. Espero que vocês tenham gostado aí dessas opções de locais para conhecer, das praias de Jaboatão. Então, fica aí para vocês essas dicas. E no próximo vídeo, no próximo destino do nosso passeio aqui do canal Simbora Passear PE, vai ser em Cabo de Santo Agostinho, tá? Então, pessoal aí do Cabo de Santo Agostinho, pousadas, restaurantes, pessoal que faz passeios, quiser fazer já parceria, é só entrar em contato aí no nosso canal e a gente vai se falando, beleza? Então fica aí a dica pra vocês. Até o próximo vídeo!